Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, pessoal. Beleza, pessoal? E aí, onde é que eu tô hoje? Onde é que eu tô? Que dia é hoje? Que horas são? Tô aqui na BR-101, sentido Natal. Hoje é quinta-feira, acho que dia 8, né? Dia 8 de julho de 2021. São 15 horas, não, 16 horas. É 15 horas e 30 minutos. Peguei aqui, tá o celular, deixa eu olhar aqui. É 15 horas e 30 minutos. Beleza, pessoal? Abração pra vocês que estão chegando aí no canal. Pra galera que já tá com a gente. Eita, quanto vídeo essa semana, né, Rob? Você tá animado gravando vídeo, é verdade. Tô vindo aqui, acabei de passar agora pela cidade de São José do Mipibu. Passei agora o posto da PRF aqui de São José do Mipibu. Tô indo em direção a Natal, BR-101 Sul, sentido Natal. Beleza? Pessoal, queria falar um negócio com vocês. Esse vídeo eu acho que vai ajudar bastante. Se você tiver alguém aí da sua família, algum conhecido seu, que vai fazer o concurso da Polícia Civil do Rio Grande do Norte. O concurso vai ser realizado no próximo domingo, dia 11. Eu tô falando isso porque tem um amigo meu que vem fazer aí. E aí, muitas pessoas vêm aqui do Nordeste, né? Aqui da Paraíba, vem de Pernambuco, Campina Grande, vem de Alagoas, muitas pessoas aqui do Nordeste, né? Vão vir fazer esse concurso aqui da Polícia Civil do Rio Grande do Norte. É prova para agente e para escrivão da Polícia Civil. E aí o que acontece? Eu tô gravando esse vídeo aproveitando que eu tô aqui, né, indo para Natal. Muita gente não conhece o percurso, né, o trajeto. Se você conhece alguém que vai fazer a prova, ou parente seu, amigo, compartilha esse vídeo aí. Eu acho que vai ajudar. Eu não sei onde é que vai ser o seu local de prova, mas esse vídeo é mais para mostrar como é que você chega, né, em Natal, se você vier aqui de João Pessoa, né, de Recife, de Maceió, da região aqui, né, do Nordeste, aqui, né, essa região mais aqui do Sul. E quando eu chegar ali na frente ali, também quem vier dali de Fortaleza, né, e tal, vinha pela 304, também o vídeo também serve. Atenção, pessoal, olha só. A partir de agora, aqui, ó, radares novos aqui, ó. Certo? Radares novos. Você passou a PRF ali de São José de Mipibu, aqui na Taborda. Fica aqui no município, no lugar chamado Taborda. A Taborda pertence a Parnamirim ainda. Certo? Dois radares, tanto em direção aqui ao sul, como em direção a Natal, como em direção a São José do Mipibu. Quem vier aqui nesse final de semana, provavelmente os radares já vão estar funcionando. Mais dois radares aí para consumir dinheiro do bolso da gente, como se não bastasse a gasolina estourada. Os combustíveis estão estourados. 5, 6, 6 e 27, 6 e 40. Eu vou ver ali pra vocês quanto é que tá aqui gasolina, pra mostrar pra vocês, vocês terem uma ideia do estouro que tá esse negócio. Olha só, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. 6. Absurdo, pessoal. 6 e 39. Gasolina 6 e 39. 6,39 aqui. É isso aí, acho que é o Pichilau ali. Pois Pichilau. 6,39 gasolina, beleza? Então o percurso para chegar em Natal é esse. Tô chegando aqui em Parnamirim. Acabei de mandar um alô pro meu amigo Joseni. Acabei de receber um áudio do meu amigo Joseni agora há pouco tempo. Joseni do Terapia na BR, sou fã do Joseni, sempre acompanhei os vídeos dele. Então mandar um abração para ele, para o meu amigo Lima,
Valeu, Lima. Lima fez o meio de campo aí, passou meu contato. Tive um contato aí já com o Josenildo, me passou um áudio. Fiquei feliz da vida. Valeu, Josenildo. Penso exatamente como você. Acho que a gente que gosta de estrada, eu gosto, adoro isso aqui, né? Adoro viajar. Viajei muito, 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 muito. Eu, durante o período de 2005, 2006, até 2014 aí, eu rodei todo esse estado aqui do Rio Grande do Norte, essa região todinha aqui. Trabalhava com bolsa, mochila, né? A Sol Potiguara, a empresa que eu tinha aqui de bolsa, de mochila. Hoje é a Raiz, minha filha quem toma conta aí, tá? É a Raíssa. Tá aí na propaganda no canal aí, Raiz. A Raiz hoje é roupa, bolsa, é tudo, né? Na época a gente trabalhava só com bolsa e mochila. E eu vendia por esse interior todinho aqui, rodei muito essas estradas aqui. Então a gente que gosta de estrada, a gente que gosta de BR, eu concordo plenamente com você, Joseli. Tá bom? Então aquele abração pra você, pra meu amigo Lima. Valeu, Lima. Tamo só aguardando aí o adesivo aí que vai chegar da terapia pra gente colocar no carro aí. Tá bom? Pessoal, estamos chegando aqui em Parnamirim, chamada famosa Parnamoscou. Apelido de Parnamirim, pessoal, é Parnamoscou. Aqui, à direita aqui, você é a marginal, você vai pro centro Parnamirim, aqui à esquerda Coabinal, o bairro da Coabinal. Manda um abração também pro meu amigo Rodrigo Nogueira, meu filhão, show de bola, Rodrigo. Canal Rotas do Nordeste, Rodrigo Nogueira. Pra meu amigo João, eita João, do canal Veja Aqui. Veja Aqui, AKI, Veja Aqui. Canal Vozinha de Dois, a minha amiga Silene Lima, esposa do João. Visita lá, canal Vozinha de Dois. Canal Veja Aqui. E meu amigo Rinaldo do canal O Que Levamos da Vida. Beleza? Abraço também para meu irmão, meu amigo Gilvan. Eita, Gilvan. Gilvan. Show de bola, Gilvan. Gilvan é o homem que a NASA tá de olho. É o cara mais inventoso que existe. Beleza, pessoal? Estamos passando aqui por Parnamirim. E vamos ali até Natal para mostrar para vocês. E a garoa começou. Tava nada, agora começou. Eita, vai começar a chover. Tempo fechado em Natal, 23 graus. Temperatura boa, gostoso. Hoje acordou um friozinho, rapaz. Temperatura agora. Ó, o pessoal tá de braço cruzado ali, tá friozinho aqui fora, hein? Ninguém tá acostumado. Aí bate aquele friozinho, a galera já fica toda de braçozinho cruzado. Bom pra dormir, né? É isso aí, pessoal. Vambora? Todo esse trajeto aqui, pessoal, já tem vários vídeos meus, mas estou mostrando. Se você vier aí de Alagoas, Pernambuco, Paraíba, fazer o concurso, ou vier para Natal, percurso é esse. Siga sempre aqui. Aqui, grau técnico, curso aqui à direita. E aqui atrás tem pousada. Algumas pousadas ficam aqui atrás do grau técnico. Ali à esquerda, aqui, o Parque Aristófanes Fernandes, onde se realiza a famosa Festa do Boi. É isso aí. Estamos chegando aqui em Natal, daqui a pouco. Já estamos em Parnamirim. Ó, você vai entrar aqui à direita, não vai em frente 304. Você sobe o viaduto aqui de Parnamirim, ó. Aqui, ó, sobe o viaduto de Parnamirim. E aqui à esquerda, pessoal, a galera que vem de Fortaleza e tal pra fazer o concurso, só vem aqui à esquerda, ó. Vem aqui pela 304 e acessa aqui, ó, BR-101. Beleza?
Deixa o cargueirão passar na frente. Vá, meu filho, vá com Deus, pai de família. Mó respeito a essa galera aí do caminhão. É, os caras que transportam o nosso país, né? No volante aí. Só agradecer a vocês, galera, que trabalha duro aí nessas estradas do Brasil. Aqui um pardalzinho de 80. Fica ligado. Aqui, pessoal, já aqui à direita o antigo aeroporto, Augusto Severo. Agora é aeroporto militar. Só em frente. Aqui é o bairro de Amaús, aqui é o Parque Industrial, bairro de Amaús. Esse que vos fala, já disse, mora aqui à esquerda, aqui, ó. Bairro de Amaús. Mas eu vou com vocês ali até Natal. Tá bom? Vídeo aí de BR, vídeo de estradão com vocês. É bom demais gravar esses vídeos pra vocês, fico muito feliz. Espero que ajude aí a galera que vem fazer a prova. De qualquer maneira, vem pra Natal, né? Olha em frente, aqui ó, viaduto de Amaús. Você vai de boa. Esse local das provas é, vão ser aqui em Nova Parnamirim, né? Parece algumas provas e outras em Natal. Enfim, espero que o vídeo ajude vocês a chegar mais fácil aqui em Natal, né? O percurso é esse, é tranquilo também para você que tá chegando aí em Natal no mês de julho aí, que vem visitar a nossa Natal, ó. Tá nublada, chuvosa. Tá com o tempo fresquinho. Mas é isso aí. Aqui, pessoal, limite de município Parnamirim e agora Natal. Certo? É, se você for fazer a prova aqui em Nova Parnamirim, aqui à direita você acessa aqui, ó, a marginal aqui. Para quem vem fazer a prova aqui, tem pessoas que vêm fazer aqui em Nova Parnamirim. Certo? Acessou aqui à direita aqui, ó, a marginal. Lá na frente ali tem a loja da Leroy Merlin. Aí tem a Avenida Maria Lacerda Montenegro, você não entra. Aí tem a Avenida Abel Cabral, que é a segunda, você já entra. Logo em seguida já tem algumas escolas que vão ser locais de prova. Tá bom? Isso é pra galera que vem fazer a prova domingo aqui da Polícia Civil em Natal. Beleza? Aqui à direita, aqui ó, Avenida Abel Cabral. Exatamente aqui onde eu tô, aqui à direita, aqui ó, loja da Foco de VEP, aqui à direita da Avenida Abel Cabral, beleza? Bom, a galera que vem para Natal, para passear, para curtir, vai para Ponta Negra, segue em frente aqui, ó. Você vai chegar em Ponta Negra, vou com você ali até pertinho, o resto fica com vocês aí, tá bom? Espero que vocês estejam gostando do vídeo, o tempo tá fechado, não sei como é que vão ficar as imagens, tá um pouco mais escuro. Mas nem todo dia é dia de sol, né, pessoal? Nem todo dia é dia de sol na Cidade do Sol, né? Embora Natal seja a Cidade do Sol, mas nem todo dia é sol, né? Tá bom? Com vocês. Bom, pessoal, vou encerrar o vídeo, vou retornar ali. Gravei, passei de casa ali só mais pra mostrar pra vocês, né? Como é que faz esse acesso. Se você for em frente aqui, é, Ponta Negra, não tem erro, né? Certo? Tá bom? Vou com vocês até um pouquinho mais ali. Deixa eu ver quantos minutos? 14. Esse vídeo a gente vai colocar amanhã, sexta-feira.
Vocês já vão estar vendo aí na sexta-feira. E eu vou colocar esse vídeo pela manhã, não vai ser à noite. Já porque para ajudar a galera que vai vir para aí. Tá bom? Aqui já estamos no bairro de Neópolis. E aí já começa a complicar o trânsito. Aí tá bom, né? Praticamente eu vim em Ponta Negra com vocês, né? Eu vim deixar vocês em Ponta Negra, na Engenheiro Roberto Freire. Agora não tem mais o que fazer. E agora, como é que eu vou fazer? Como é que eu vou retornar aqui? Vou encerrar o vídeo com vocês. Pessoal, fiquem na graça, na paz de Deus. Que o Senhor nosso Deus guarde e cuide de vocês. Abençoe cada dia mais as suas vidas, as vidas de vossas famílias, né? Fiquem na paz de Deus. Vamos encerrar com o Salmo 23. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. O Senhor é meu pastor, nada me faltará.